Fala galera, hoje vou mostrar para vocês mais um monstro de alto-falante do setor de som automotivo, o alto-falante Tormento CCAW6K5 de 18 polegadas. O modelo é um dos alto-falantes com maior valor em RMS do mercado de som automotivo, com 18 polegadas para som externo. Ele conta com 3.250 RMS nominais e 6.500 musicais. É montado em uma carcaça de alumínio com pintura especial, que proporciona ótima resistência contra impactos e riscos. O cone possui ondas e é feito de celulose impregnado com cola, que melhora a resistência e vida útil do alto-falante. Outro detalhe pensando nestes pontos, fica por conta da borda de onda tripla, costurada em vermelho. A centragem é feita de material especial para suportar a excursão do cone nas frequências mais baixas. A bobina é de 4 polegadas e possui fio de alumínio com revestimento de cobre. A cordoalha é de bitola grossa e possui bornes de engate rápido para facilitar a instalação. Seu conjunto magnético é gigantesco e é composto por ímã duplo e sistema de refrigeração da bobina com os furos do gap. A peça traseira possui excelente acabamento, proporcionando ótimo design ao produto e aspecto interessante ao ser utilizado em caixas com alto-falante invertido. Com essas características, o modelo serve perfeitamente para quem quer um sistema de som externo com graves profundos e fortes, assim como pode disponibilizar espaço para a caixa de som. O Tormento CCAW também está disponível nas versões de 12 e 15 polegadas. Para mais informações, acesse nosso site somautomotivobr.com.br. Se gostou do vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal e ative as notificações. Até mais!